Eu danço porque das linguagens expressivas que eu conheço, talvez seja a mais potente que me permite, ao me comunicar com o outro, ao comunicar minhas ideias, vasculhar, descobrir e explorar. É onde o movimento encontra o universo. Eu me encontrei na dança. Ela faz parte de mim, faz me sentir especial e único. É a minha identidade como brasileiro e como ser humano. Hoje eu sou o que sou por conta desse encontro. O encontro com esse sopro que me faz viver, que traz movimento para minha vida, para o que eu sou hoje. E para mim é a conexão, é a conversa mais direta que a gente tem com os deuses. Então, por isso, a dança. Por que dança? Dança porque é preciso produzir um discurso no corpo que faça uma ponte entre aquilo que somos e as ações que produzimos no tempo e no espaço. Danço para salvar a minha busca, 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 busca. Encanto. Se danço, construo poesia. Poesia interna e individual. Poesia minha, que a alma floresce. Flores que emanam seu cheiro para o envolto. Quando danço, me preencho de energia. Energia que se renova a cada passo. Por que danço? Porque posso libertariamente transformar movimentos em imagens, gestos em palavras. Olhar em poesia, minha dança em uma reza, a minha oração.
coletivos de artistas se engajam, se descobrem em inúmeros projetos de criação, difusão e informação, fazendo com que a dança pública vibre e transforme a sua realidade. Procuramos ações que possam, de fato, construir novos caminhos para a sobrevivência dos artistas da dança. Fazer uma segunda edição, né, no ano posterior da primeira, eu acho que torna o evento potente, porque as pessoas começam a perguntar, e aí, qual que vai ter a terceira? E isso também vai dando força pra gente tentar continuar da vida pro próprio evento. Consegue, acho que, quebrar barreiras e fazer com que as pessoas consigam conhecer outros artistas de outros segmentos,
conseguir entender quais são as lutas, as labutas, os desejos, e aí a gente vai somando. Acho que isso é um desejo que a gente tinha na primeira edição, que é fazer com que o Dança nas Bordas seja um evento que aconteça na Zona Sul, mas que continue conversando com as outras periferias, colocando as linguagens para discutir, para estar em cena ao mesmo tempo. Então a gente tem uma galera das danças urbanas, da dança de salão, das danças contemporâneas, e a gente continua trazendo à tona a questão da produção de espetáculo, das estéticas, das criações, a proposta de oficinas, exibição de videodança, e uma série de ação, de diálogos.